Bora, bora! Bom dia, bom dia. Fala bom dia, Marrento. Bom dia. Bom, hoje estou aqui com o Marrento porque, realmente, a gente, eu falei para vocês aí da cirurgia, né? Da cirurgia lá do, do SUS. Não ligou, né, Marrento? Não ligou e não tem previsão de ligar. Não ligou, né? Sem previsão. E, e esse negócio de SUS, entendeu? É... Não tem previsão, não tem. A gente conversa com um que ficou seis meses, conversa com outro que ficou com um ano, conversa com o outro que tá esperando um ano e meio, dois anos, entendeu? É um e... trem que não tem como... A gente segurou aí até quanto pôde, mas aí eu e o Marrento aqui, e diante também das dicas de, de vários amigos aí que, que falou com a gente, que falou, ah, por que, que a gente não faz uma vaquinha? Você sabe que eu e o Marrento, nós não é de ficar, né Marrento? É, é... correndo atrás de... De, de, dos de... amigos para qualquer coisa, né? Isso, tá? Mas agora é de extrema necessidade, então eu vim aqui pedir para vocês, tá? É, para quem puder, para quem puder e ajudar a gente, a gente vai pagar a cirurgia no particular. A gente está vendo aqui em Votuporanga, né, Preto? É, em Votuporanga. Aí você tem que pagar tudo, em, tudo, tudo. Lá tem que no... pagar tudo, é particular, particular é particular. Tá. E depois do procedimento também ainda se paga um dia no hospital, né, Pri? É. Que eles não liberam você para sair. Para sair, então você tem que ficar um dia. Pode lá. assinar para liberar, mas é É arriscado. É arriscado. Né? Então, eu e vim ficar aqui. ficar depois uns dois dias em observação é o suficiente para começar a trabalhar. Para começar a trabalhar. Então é. a gente pretende fazer a semana que vem na cidade de Votuporanga. E eu vim aqui pedir, né? Pedir para os amigos que puder, sabe? Que puder ajudar a gente aí. Qualquer quantia, qualquer quantia. vou deixar aqui o Pix. E nós hesitamos muito de. de, de, de... De vir aqui, tá? Tá com mais de 50 dias uma Marreto parado. Vocês sabe que a gente depende do caminhão, depende do nosso trabalho, né, Marreto? É. E é complicado. Então, eu vim aqui pedir para vocês qualquer quantia, tá? Quem puder colaborar, né? Quem puder, e quem puder é. também aí fazer as orações, a gente fica é. muito agradecido também, tá? E a cirurgia, a cirurgia lá eles falou que fica em torno de oito mil reais, né, Brito? É, é, aproximadamente oito, né? Oito. Não tem um valor exato, entendeu? Mas é aproximadamente oito. Pode passar um pouco, pode diminuir um pouquinho. Isso. A gente tem aqui uns cartão que a gente também pode entrar, aqui, né, a gente. Vai ajudar também vai porque vai parcelar um pouquinho, entendeu? Que a gente não conseguir, a gente vai parcelar. Então, do mais a gente vem é, lutando aqui, batalhando com as contas, né, Brito? É, graças a Deus. Que não é, que é pouca, Deus. né? Que você sabe quem... Né? É, é, vindo do ano passado eu fiz bastante conta de pneu, troquei os pneus todinho do, do caminhão, né? E essas contas tá vindo agora, tô pagando, tá pagando, tá pagando, tá pagando. Tá pagando, pagando. a gente também, né? Paga o apoio. A motinha nossa, nós... Ah, mas por que vocês não vendem a mota? A motinha nossa, nós já levantamos dinheiro em cima dela no banco. Levantamos. Então gastamos tudo quanto é porvinha que tinha. Não, é não, não... Ou Cartucho? Cartucho? É, cartucho. Não, não tudo. tem mais, não tem mais o que fazer, tá? Minha é. filha também andou arrumando um, um dinheiro aí para mim. Então, não tem aonde recorrer. Então, por é. isso que eu vim aqui pedir para vocês. Ou a gente consegue fazer a cirurgia, entendeu? Ou senão vai ter que enfrentar desse jeito. Correr é, o risco. eu não quero que uma gente saia por aí nas estradas desse jeito. Não quero, tá? Então, tá aí. E até o nosso amigo Everton tem ajudado nós bastante. A Rafaela. Os amigos aí, né? É. E, olha, aí o Everton também deixou um vídeo aqui que eu vou deixar aqui pra vocês ver, tá? Então, eu achei assim que é o melhor caminho, tá? Não vou ter orgulho. Tô aqui. Pra pedir aqui a ajuda de vocês, né? Qualquer quantia, qualquer quantia. Tá bom? Eu vou deixar aqui o pix, né, Preto? É. E a gente só tem a agradecer, né, Preto? É. Só agradecer. E aguardar. E se Deus quiser, nós vamos tirar essa pedra desse ano. Semana re... que vem. Se Deus quiser. Se Deus vem. quiser, tá? Então é isso aí. Abração para vocês e... Bora, bora. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. É... Eu fiz esse vídeo aqui... E sugerir a dona Ana colocá-lo no ar em caso de, assim, de última opção. É, como nós sabemos, o Marrento está passando por um problema de saúde, ele precisa fazer uma cirurgia é, e eles estão tentando essa cirurgia via SUS. Foi prometido ao casal que em até 15 dias é, o Marrento conseguiria fazer a cirurgia. No entanto, já vai para três semanas. A gente sabe que depois da cirurgia ele vai ter pelo menos uns 15 dias para fazer recuperação e eles já estão parados há dois meses. Como são autônomos, pessoal, que isso vai é, inferir, é, vai, vai ocasionar é, falta de receitas para eles poderem se manter. Então, é, eu vou aqui fazer uma, um pedido a vocês e foi um pedido que eu fiz para a dona Ana para que ela aceitasse. É, essa proposta, é que é, o, o Marrento, ele viu que lá na, em São Paulo, no, na cidade, eu acho que é Ribeirão Preto, são, ou São José do Rio Preto, não me recordo agora, tenho a impressão que é essa segunda cidade, é, a cirurgia sairia por volta de oito mil reais, né? nós sabemos que é, os valores são valores elevados, né, por conta... De ser um, um, um procedimento cirúrgico e nunca é barato, tem anestesia, tem medicação, enfim, tem os profissionais que fazem cirurgia. E eu é, sugeri é, venham aqui pedir a vocês para aquelas pessoas que tiverem condições de fazer é, uma, alguma contribuição para o casal que façam. A dona Ana vai passar um número de PIX para vocês. E é importante destacar o seguinte: não importa o valor, não importa o valor, pessoal. Seja 50 centavos, seja 100 reais, seja mil reais quem puder, não importa o valor, importa é a intenção, importa é a contribuição. Aqueles que não tiverem disponibilidade alguma, a gente só pede que coloque uma marrento nas orações para que as coisas deem certo e eles possam voltar para a estrada onde eles querem, na verdade, trabalhar. Dona Ana ficou muito reticente de aceitar. Essa proposta de solicitar ajuda aos inscritos. Mas eu ponderei uma coisa com ela. Ela está pedindo ajuda, eles estão pedindo ajuda, não é para colocar um, um ar-condicionado no caminhão, não é para botar roda de alumínio, não é para fazer nada disso. É uma questão de saúde. É só para que o marido tenha condições de voltar ao trabalho. Ele precisa trabalhar para poder sobreviver. Então, pessoal, aquelas pessoas que tiverem disponibilidade de doar qualquer valor que seja será muito bem-vindo e a gente está é, será sempre eternamente agradecido por essa ajuda. Vamos ajudar o casal. A dona Ana vai passar os dados bancários e detalhe. Eu mesmo conversei com a dona Ana que todo o valor arrecadado, todo o valor arrecadado, é, a gente vai prestar contas é, depois que fizer a cirurgia. De todos os itens que foram comprados com os recursos é, contribuídos pelo doados pelos inscritos. É super importante isso, total transparência, para que as pessoas saibam que aquele valor que foi é, doado, aquele valor efetivamente foi utilizado para que o marito possa fazer a cirurgia, que o Marreto possa se recuperar e voltar à estrada, fazer o que ele gosta, trabalhar. Produzir e transportar as riquezas do Brasil e principalmente fazerem vídeos para que a gente possa acompanhá-los, para que a gente possa é, se divertir, para que a gente possa saber como estão as estradas, isso é muito importante. Então, pessoal, fica aqui o meu apelo para quem puder doar qualquer valor que seja, será muito bem-vindo e certamente será muito importante para a recuperação do Marrento, para que ele possa voltar ao trabalho dele. A todos, meu muito obrigado pela atenção. E aqueles que não puderem doar financeiramente, põe o Marrento nas orações, pensamento positivo. Isso vale muito, pessoal. Isso vale muito. E certamente a dona Ana e o Marrento estarão eternamente agradecidos a qualquer ajuda que vocês derem, seja financeira, seja espiritual, seja colocando o casal nas suas intenções, é, nas orações que a gente faz no dia a dia. Muito obrigado por tudo.